E aí, galerinha, beleza? Vamos lá, sair aqui do eletricista. É 8h30. Rapaz, lá, como eu falei, é muito requisitado. Tinha 4 carros lá, 2 já era de ontem, 2 pra hoje. E aí, esse serviço meu aqui possivelmente vai ficar pra amanhã, hein? É o dia a dia, ué. Vamos lá. Tem a câmera de posição aí pra ver se fica melhor, né? Vamos agora lá no mecânico. Lá no mecânico. A gente tentou. Talvez aí alguém diga: maga de eixo é fácil de coisar, é só lubrificação. A gente é novo no ramo, não tem tanta experiência, beleza? Mas aí a gente tentou, tirei o graxeiro, a gente cutucou, tirou uma graxa velha que tinha, mas aí na bomba, tanto na manual quanto naquelas que tem posto de combustível, né? Que é no ar, na pressão, não tá indo, beleza? Aí a gente levantou as duas rodas também, pra ver se ficaria mais leve e passava a graxa, mas aí não deu certo. Aí estamos levando agora no mecânico, já falei com ele tá lá nos aguardando, mas mecânico vocês sabem, né? Tem hora pra chegar, agora a hora pra sair não tem, né? Aí o cara vai dar uma olhada, pedi pra me deixar o carro lá do meio-dia, mas aí como eu não consegui aqui na eletricista, né? Aí eu tô adiantando pra lá. Chegar cedo lá que eu quero ver qual vai ser a desculpa, hein? Tô saindo aqui do bairro do... Rapaz, esqueci o nome desse bairro, ó. Esqueci o nome, ó, pessoal. Vamos embora. O cara fica nervoso, né? Fazendo vídeo, o cara fica nervoso. Tem alguém olhando pra você. Mas aí, estamos aqui, vamos embora. Estamos indo ali para o Cleto, o bairro do Cleto Marques Luz, certo? Esqueci completo desse bairro aqui, não é que eu esqueci, me fugiu de mente o nome desse bairro. Não é Verdeiros Neto não, é outro nome. Vamos embora. Aí eu tava aqui pensando, tudo é gasto, né? Eu fui na eletricista, o diesel tá 5,50 aqui. 5,50, abasteci ontem à noite. 5,50. Aí o cara vem na eletricista, ele fala assim, o eletricista falou assim: rapaz, fale comigo no zap. Mas só que quando o cara tenta agendar com ele nunca tem tempo. Entendeu? Ele nunca tem tempo, vai ter que chegar de surpresa. Aí, ou ele tem surpresa ou o cara tem surpresa. Nesse caso, eu tive surpresa, né?
Porque também eu não pude deixar o carro, porque senão eu ia falar, ó, o carro tá aí, não tem manobra esses dias, mas vê aí. Aí ia ser mais fácil, né? Mas vamos embora. Nós estamos chegando aqui já no... é pertinho. Acho que a câmera ficou bem posicionada agora, hein? Ai, meu Jesus amado. Aqui esse caminhão aqui, tem caminhão aqui que faz aniversário. Esse aqui, esse vermelhozinho aqui, tá aqui no mínimo esse carro tá aqui uns 4 a 5 meses. Esse outro branquinho aqui também, meu Jesus. Ah, meu Jesus, eu já tô vendo que o dia vai ser longo, hein? Vai ser longo hoje o dia. Vamos lá, rapaziada. É aqui onde é que dá pra estacionar. Ups. Vai pra ali, hein? Tô pra ali, tô pra lá. Vai pegar o carro, vai pegar uma sala.
É isso, rapaziada. Forte abraço. Mais uma. E vamos aí. Vamos ver no nosso dia a dia, beleza? Valeu!